Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Quase que minha voz não sai. Tá fazendo frio, minha filha? Aí senta aqui, gente. Tá fazendo frio de madrugada e tá dando já os processos. A luz tá piscando porque eu tô com roupa na máquina. E eu tô com a luz bem ligada. Ó. Ai, não tá dando pra ver. Aí fica piscando, né? Hoje é feriado aqui no Rio. Hoje é 23 de abril. É feriado de São Jorge, né? Então as escolas não têm aula hoje. A Raíssa tá em casa, a Yasmin tá em casa. Na verdade, a Yasmin tá em casa desde sexta-feira. A Raíssa ainda teve aula ontem. Teve sexta, teve ontem. Só tá em casa hoje. Mas a Yasmin não. A escola da Yasmin parou desde sexta-feira. Né, Raíssa? Aí... Mamãe, deixa eu mostrar você deitado. Você quer mostrar você deitada pra xixi? Olha aí, gente. Essa criança quer mostrar. Olha pra cá pra xixi ver. Você já ficou boa da dengue? 100%? Fala! Tem boca não? Tem, porque... Ah, tá. Porque assim, quando eu tô com a câmera desligada, vai fazer acontecer. Quando liga, a vergonha chega, né, Raíssa? Mamãe. Oi. O Matheus tem... não tem boca? Que Matheus? É... aquele Matheus que tem máscara. Ah, é, porque a máscara esconde a boca. Nem sei que Matheus é esse, gente. Que a boca tá... Que usa máscara? A boca sumiu do Matheus. Tá bom, deixa eu começar com a gente. Aí, o que acontece? Ela já, graças a Deus, gente, já tá bem melhor, assim, não tá apresentando mais nada, tá bem, tá brincando, correndo pra escola, tudo normal, tá? Graças a Deus. Foi um susto grande que essa pequena me deu, né, Raíssa? Tá assim, pegando fogo. Aí, amor, já, ó, lavei lá o... Primeira coisa que eu falei que ia fazer hoje. Lavar minha varanda, porque com essa... Com essa correria de hospital, aí depois eu voltei, tive muita coisa pra resolver, gente, porque embolou minha vida de um jeito. Mas tá tudo em ordem já, graças a Deus, tudo de novo na linha, pra eu começar de novo, né? O trilho certo, porque descarrilhou tudo, né, Raíssa? Aí 6 dias, né? Então a gente fica meio... Aí também meu esposo entrou de férias, porque resolveu um monte de problema de adulto, né? Então fiquei bem ocupada esse mês, mas agora tá graças a Deus, melhorando. É, aí já lavei lá, minha varanda tava bem suja, porque, tá meu Deus suja, do céu. Suja, né? Com muita poeira, Raíssa. Mas aquele piso, gente, é maravilhoso. Se eu pudesse, eu botava ele na casa toda. Porque pensa num piso que não aparece. Não aparece sujeira. Se você não varreu, não aparece que você não varreu. É, passa um paninho, já tá com aquele brilho maravilhoso. Deixa o celular aí, moça. Por favor. Por favor, tu deixa aí. Tá mexendo o celular. Ele vai parar de carregar. Aí... Agora já dobrei a roupa, essa roupa eu lavei ontem. Eu gosto de tirar da corda e já dobrei... filho, desculpa. Ela apareceu do nada, bati no rosto dela, sem querer. Eu gosto de pegar... Para, Raíssa. Para. Parou de graça. Por quê? Você tá atrapalhando o vídeo, gente. Tá vendo você pulando aí igual um farelo aí. Aí eu lavei essa roupa toda ontem, mas eu saí de tarde. Aí quando eu cheguei de noite... Aí, gente, de noite eu tava já daquele jeito. Aí eu peguei, só tirei e botei ele na cadeira da sala e não dobrei. Então agora já dobrei tudo. Pai, não! Aí a gente tá chegando, que ela foi na farmácia comprar creme e tinta pro cabelo dela. Tá bom, gente? Então é isso. Vamos lá pra mais um vídeo. Desculpa a loucura aí, gente, porque criança em casa é aquela loucura. E ela gosta, tá? Adora fazer graça, adora se aparecer na frente de câmera, pega o celular e grava. Esse é o ano aqui. Que é a secretaria. Terceiro ano? Terceiro ano. Mentira, você é primeiro ano. Não, terceiro ano. Mentira. Da Ana Casa da Filha. Você tem uns 6 anos, é primeiro. O pai dela fala que fica brincando. Falando assim, Raíssa, terceiro ano encarnando nela. Aí ela tá acreditando. Nada disso, primeiro ano. Tá longe, então vamos embora lá. Secretaria. Vai lá pra tia Érica te pegar. Vai lá, secretaria. Tia Érica, diretora e dona da escola. As crianças têm pavor dela. Érica, tia diretora. Você tem medo da tia Érica? Ela briga? Tem medo não? Não. Já foi pra tia Érica? Não. Seus amiguinhos já foram? Foram. Quando eles aprontam muito na sala, tem que ir pra secretaria. Conversar com a tia Érica. Ai, gente, criança demais, né? Então bora lá, gente. Aí, amores, tá tudo dobradinho aqui, tá? Ó, esse aqui é da Raíssa. Aqui é o paninho lá da cozinha. Esse aqui é meu e do meu esposo junto, tá? E aqui é só da Yasmin, ou seja, eu e meu esposo estamos gastando menos roupa na casa. Ai, gente, minha unha tá, que eu tô precisando tirar esse esmalte. Tá nem focando.
Ele é bem bonito, mas já tá já mais de uma semana na minha unha. Eu comprei esse daqui, gente, olha só. Esse eu amo, ó. Esse aqui, ó, o nome dele é Leme, mas ele mudou a embalagem e eu não tava achando. Aí, eu tá bem pequenininho aqui, ó, Leme. Outro dia eu procurei, procurei e não achei. Leite de circo. No momento eu tô fazendo as ainda. Aí, muito bonito, ó. Aí comprei também aqui, ó. Comprei ontem, ó, acetona, pra poder fazer, né? Comprei esse palitinho aqui, comprei dois, um pra mim, um pra Yasmin e uma lixa. Também comprei, gente, esse óleo aqui, ó, pro meu cabelo. Tô ouvindo falar que ele é muito bom, né? Aí eu comprei porque às vezes dá muito, assim, encerra a merda do papai, deixa aí. Às vezes dá muito, assim, ressecamento nas pontas, diz que esse aqui tira, né? Diz que é bom, tomara que seja, gente. Aí eu vou experimentar. Tá tudo lavadinho aqui, ó. Já até secou, porque eu passei um paninho pra poder que esse piso aqui escorrega demais, gente. Aí eu vim passando o pano pra ajudar a secar rápido. Já troquei esses tapetinhos aqui, ó. Coloquei esses daqui. Já tá tudo lavadinho, ó. Ali debaixo só falta colocar as coisas no lugar. O meu cesto também tava bem empoeirado. Aí já lavei. Lavei o tapetinho que fica aqui, ó. Tudo lavadinho. Tem que organizar, né? Botar essas coisas ali debaixo. A organizar as coisas, tô com a roupinha branca e a preta lá, mas eu vou ter que tirar, gente, porque já tá batendo sol. Vou botar lá na garagem, porque eu não gosto dessa roupa preta no sol. Aqui, eu já posso com isso. Ai, Deus, essa criança é demais. Mamãe, acabei de fazer um almocinho aqui, ó. Fiz um arroz, fiz o feijãozinho, né? O feijão tava já pronto, eu só temperei. Lavei aquela loucinha ali também. Aí aqui tem essa panela de pipoca que eu vou também lavar. Que tá corrido, gente. Feriado, eu tô toda fora de horário porque acordei mais tarde. Aqui uma batatinha na air fryer. Tem uma mosca perturbando aqui. E franguinho grelhado, tá? Eu fiz o franguinho grelhado, mas eu fiz na frigideira mesmo. Fiz na air fryer não. Fiz grelhadinho. E a batatinha eu assei na air fryer, tá bom? Esse vai ser nosso almocinho de hoje. Eu resolvi colocar aqui dentro mesmo as roupas pretas, tá vendo? Esse casaco é até novo, que eu acabei de comprar ontem pra Yasmin. Tá molhado só aqui, ó, na manguinha. E eu acho que um pouco aqui na... É, ó, no capuz. Aqui tá tudo seco. Aí, falei, não, vou pegar e vou botar aqui, porque fica mais fácil pra eu lembrar de bichar. Se eu botar na garagem, eu acabo esquecendo. Lá é roupa branca e pano de prato. Tem que organizar aqueles tênis ali, que tem alguns que a Yasmin lavou. Chinelo também. Já coloquei o tapetinho aqui, ó, no lugar. E arrumei aqui, ó, esse cantinho aqui, que é os produtos, né? Aí eu já arrumei também, já botei no lugar, tá bom? Aí agora, botei aqui, ó, porque tava bem com molhado aqui. Vou ligar a luz, fica meio escuro, não sei porquê. Eu vou guardar toda essa louça pra lavar essa que é do bom almoço, tá? Aí eu vou lavar a louça do almoço e tô com vontade de assar uns pão de queijo ali na air fryer pro café da tarde. Porque já chega a hora do café da tarde. Na verdade, a Raíssa já até pegou. Eu botei lá uma tangerina e um pãozinho pra ela comer com suco. Aí eu vou guardar essa aqui, tá limpinha, e já dou uma lavadinha nessa aqui também, né? Porque, gente, não para de brotar louça nessa pia. Mas é normal, né? Fogão também, né? Guardar a comida pra janta. E fazer essa organização aqui pós-almoço, né? Não é muito pós-almoço não, gente. Porque eu já descansei, já trabalhei um pouquinho. Agora que eu vim pra cozinha pra resolver isso. Ai, gente, hoje é feriado. Tô bem devagar. Ah, não, gente. É muita correria. Nossa, como é correria, né? Aí, dia de feriado assim, eu meio faço mais devagar. Não corro tanto não, tá? Aí, meus amores, veio esse pão de queijo aqui, ó. Esse daqui, ó. No kit do marido, né? É, tá dizendo que ele é coquetel, porque ele é daquele bem pequenininho, tá vendo? Bem miudinho. Aí eu vou fazer, eu vou botar ali na air fryer. Nem sei se diz aqui como que bota na air fryer. Tá dizendo, ah tá, não sei se entra como forno elétrico. Eu já fiz, mas aí eu tenho que ficar olhando toda hora, porque eu não sei o tempo certo. Tá dizendo que é 10 minutos no forno. Temperatura média. Ah, tá.
Manda untar. Levar no forno de 30 minutos. É, gente, sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocando e vou olhando. Porque eu não sei se vai dar muito certo, não. Não, dá certo, dá. Porque eu já fiz, né? Mas eu digo assim, de ser 30 minutos. Acho que é muito tempo, 30 minutos. Eu vou botar menos tempo. Aqui, ó. Vou botar de 10 em 10 e vou tomar conta. Porque eu tô com medo de botar muito. Eu tô achando que 30 minutos ele vai queimar. Mas aí, eu vou colocar de 10 em 10. Vou botar 10, aí dou uma olhada. Aí boto mais 10, dou mais uma olhada. A mão tá limpa, meu povo. Eu tava ali na pia já. Já lavei a mão. Eu gosto de arrumar bonitinho, que senão ele fica tudo meio que grudadinho. Mas ele não cresce muito não, porque ele é muito miudinho, ó. Olha o tamanhozinho que ele é. É bem pequenininho, né? Aí, vou colocar aqui pra gente tomar um cafezinho da tarde bem gostosinho. Com um pãozinho de queijo. Um lanchinho diferente pra correr de pão. Essa semana eu fiz bolo também. Fiz um salgadinho. Eu queria fazer esfirra, mas não deu muito certo não. Mas eu fiz um salgadinho de queijo. eu não consegui moldar, tá? Aí eu vou colocar ali na airfryer de 10 em 10 minutos. Pra ver a quantidade de tempo que eu vou levar. Porque aqui tá dando 30. 30 eu tô achando muito. É. Pré-aquecer o forno a 10 e deixar 30. Tô achando muito tempo 30, gente. Vamos ver, né? Quem tá certo nessa história? Ai, Deus. Vou colocar de 10 e vamos ver o que, que vai dar. Tá? Amores, eu vou tá organizando aqui, ó. Meus talheres, né? Tá? Eu coloquei assim, ó, de lado. Antes tava ficando assim, né? O porta-talher. Só que tava dançando muito na gaveta, né? Tava muito solto. Aí eu coloquei esses medidorzinhos aqui pra dar uma... Pra não ficar indo lá pra trás, porque tem as coisinhas ali, ó. Essas coisas maiores assim, eu botei aqui do lado. Ficou ótimo a gaveta assim, gente. Ótimo. Aí, eu... Gostei bastante dessa nova arrumação, sabe? Eu consigo ver tudo que precisa, assim, logo de primeira. Essas coisas assim, eu sempre boto aqui atrás, ó. No uso do dia, pra dar só uma organizadinha melhor. Porque, gente, fica uma bagunça, né? Uma bagunça ou outra. Eu sempre escondo aqui no cantinho, ó. Pra gente não ter acesso. Mas não abre essa gaveta, não. No máximo, ela mexe aqui, isso tudo, quando eu peço. Aí dá muito certo. Minhas colheres de pau eu coloco assim também, ó. Abri, eu consigo ver tudo, ó. Tudo que eu preciso tá aqui. Eu gostei bastante. Essa gaveta é muito grande, cabe muita coisa. A de baixo também, ó. Só tá bagunçada, ó. Sempre tá bagunçada, gente. Pensa na... Sempre tá bagunçada. A minha toalha dali, eu tenho que medir ela. Porque, gente, eu não tô achando... Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Olha que lindeza. Deixa eu aumentar aqui. Subir pra mostrar pra vocês. Olha que lindeza que eu comprei. Gente, olha isso. É um trilho de mesa. Só que eu vou colocar ali no armário. Aqui, ó. Que eu não tenho do Mickey. Aí eu comprei esse aqui, ó. Comprei na Shopee. O único problema dele, eu gostei bastante. Ele foi bem baratinho. Ele foi 14 e pouquinho. Chegou nem a 15 reais. E ele é daquele Oxford. Só que ele é um pouquinho fino. Não é muito grosso, não. Mas ele é bonzinho. Pelo preço, né, gente? Ainda existe muito. Só que ele tem um porém. Ele não vem com acabamento, ó. Esse... Ele só vem com overlock, tá? Aí a minha mãe que virou e passou na máquina pra mim assim, ó. Porque só no overlock eu tive a impressão de que ele ia estragar rápido. Só veio só com essa linhazinha aqui da ponta, ó. Ó, só veio com essa. Minha mãe que virou e costurou pra mim, gente. Só isso que eu achei assim, que poxa. É, mesmo se eles cobrassem um pouquinho mais caro, mas que viesse com acabamento, né? Porque e se a pessoa não tiver, né? Tem lugar que é difícil chamar costureira, a pessoa não sabe... Aí eu não gostei muito do acabamento, não. Mas ele é lindinho, gente. Aí comprei também, esse eu já comprei da minha mãe. Pano de prato pra colocar ali no fogão. Olha que lindo, gente. Olha que charme. Olha esse. Achei uma graça. Muito bonito os detalhes, ó. E é daquela linha durinha. A gente lava e fica, continua durinho, sabe? Achei muito bonito, gente. Aí eu peguei 3 unidades desses... Desses pano de prato, né? Pra enfeitar. Porque eu tenho deles sem nada aqui de acabamento pra poder secar, né?
Aí esse também é em tom de rosa, gente. Quase todos em tom de rosa. Aí esse aqui, olha a estampa que linda. Muito bonitinho, né? Olha que detalhe, gente. Que delicadeza. Minha mãe arrasa, gente. Arrasa em crochê. Pensa numa pessoa que tem um dom de fazer tapete, jogo de cozinha, jogo de banheiro, bolsa. Minha mãe faz muita coisa. Entendeu? Muita coisa mesmo, gente. Trilhos, assim, pra botar na mesa, de todos os tamanhos, ela faz, de todos os modelos. Ai, gente, topzinho. Nossa, fez um top mesmo lindo. Olha, é impressionante. Aí esse aqui também, ó, achei bem bonito, ó. Olha que detalhe. Ó, todo em tulipa, gente. Muito bonito, né? Uma graça. Eu amei, gente. Achei muito bonito. Muito lindo. Não é que minha mãe que fez, não, mas eu gostei bastante. E vou falar pra vocês, R$12, tá? R$12 cada um. Achei o preço muito ok. Pelo... Ó, esse aqui foi ela que fez. Olha que lindeza. Ela faz no tamanho que eu quero. Parece pequeno, porque eu coloco na minha mesa da sala. A minha mesa da sala, ela é muito pequena. Aí eu peço pra ela diminuir. Fala, não, mãe, pode fazer menor. Aí ela... E tem coisa aqui lá da sala. Aí ela faz menor pra mim, entendeu? Por isso que às vezes é um pouco menor. Mas ela fala também o que a pessoa quiser. Porque tem uma amiga dela que pediu um trilho pra uma mesa de 8 lugares. Enorme, gente. E ela fez. Faz com uma beleza. Eu me entendi, amiga. Aí eu vou dar uma limpezinha na minha cozinha que tá precisando. Aí eu vou pegar e vou botar. Vou botar aquele trilho aí. E vou colocar o pano de prato novo ali. Amo, gente. A gente não gosta, né? Mas ali protege, né? Porque na, da madeira, né? Protege um pano. E ali porque eu acho bonitinho botar um paninho ali. Tá bom? Agora eu vou dar uma lavadinha aqui na minha louça. E volto com vocês, tá bom? Amores, já ficou pronto aqui, ó. Eu coloquei esse pano porque tem uma mosquinha chata, ó. Ficou bem assadinho. Alguns ficaram até bem moreninhos. Eu gostaria que fosse um pouquinho menos. Ficou uns 13 a 14 minutos. 10, quando eu abri, tava um pouco branco demais. Aí eu acho que eu deveria ter colocado 12 minutos, tá? A próxima vez eu vou botar 12. Como ele é pequenininho, eu vou botar 12 pra ver. Se dá, fica o ponto perfeito pra mim, porque 10 tava muito branco. E eu, quando eu botei 13, quase 14, já ficou assim, entendeu? Então, tem que achar o meio termo. Mas tá bom, não tá assim, queimado não, tá? E aqui também já lavei toda a louça, tá? Lavei toda a loucinha. E finalizei aqui por enquanto, tá bom? Porque é por enquanto, gente. Porque daqui a pouco tem louça de novo, tá? Amores, vou finalizar o vídeo. Quase não sai. Finalizar o vídeo por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça, deixa aquele gostei pra ajudar a engajar o canal, tá? Raíssa, cadê tchau? Tá bom? Tá brincando ali no tanque. Aí, agora eu vou dar o café da tarde dela, o pão de queijo, né? Que ela tomou até café já. Café que eu falo é lanchinho, né? Mas, ela já tá me tentando comer o pão de queijo aqui. Aí, eu vou dar uns pão de queijo aqui pra ela. E depois eu vou dar um banzinho nela, cuidar dela, né? E levar ela um pouquinho ali pra ela brincar um pouquinho, porque ela tá agoniada. Tá bom? Então é isso, ó. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Tchau! Manda beijo. Linda!